Boa noite, olha, nós tivemos ali um probleminha de som, mas nós já estamos retornando aqui com tudo o que aconteceu. Sou Ed William, hoje é segunda-feira, dia 15 de junho, e tem muita informação e nós não vamos perder tempo e já vamos trazer para vocês. Você pode ir compartilhando, pode ir dando o seu like, pode ir entrando em contato conosco que nós já já. Registraremos todas as notícias agora com som. E eu peço perdão a todos. Olha só: Faxinal São João do Ivaí e Lunardelli registraram violência doméstica neste domingo. Cruz Maltina confirma o primeiro caso de coronavírus no município. FGT em Alegre: dois corpos são encontrados carbonizados em veículo em Tamarana. Faxinal atualiza os números do Covid-19. Tudo isso e muito mais dentro de instantes aqui no Tribuna Digital. Agora voltamos aqui, voltamos com som, né? Voltamos com som e vamos ao início do jornal. Bom, primeiramente aqui no município de Fachinal foi registrado neste final de semana violência doméstica, como foi registrado também em São João do Ivaí e Lunardelli. Olha só, aqui em Fachinal o que aconteceu foi o seguinte. Então ali é, uma mulher foi até a casa do seu vizinho chamar o seu filho. Para comer uma carne que ela estava santo. chegando lá, o que aconteceu ao chamar o seu filho? Essa mulher acabou o vizinho, né? Foi, falou para o menino: Olha, sua mãe tá chamando o vizinho. Voltou e deu dois tapas na cara ali da mãe. Aí, ele informou né? A mãe ainda falou que ele estava bebe bebendo alguma bebida alcoólica e não gostou de ser chamado no vizinho. Diante do fato, a polícia foi até o local, mas não conseguiu encontrar aí o jovem que fez essa covardia com a própria mãe. Já em São João do Ivaí, na Avenida Itaipu, a mulher relatou que chegou a um bar e ela está separada ali do ex-Amásio há mais ou menos um mês. E como ela está separada, o ex estava com outra no local e ela foi até o local. Chegando no local, o ex-Amásio começou ali a provocá-la e inclusive acabou jogando um copo ali nela. O que aconteceu? Ela saiu do local e o seu Amásio, um pouco tempo depois também saiu. Ela foi até o pátio de um posto de combustível, aonde já estava ali o ex amásio né? E ela foi tirar satisfação sobre o que tinha ocorrido, sobre a discussão que tinha ocorrido no bar momentos antes. O homem foi lá, segurou ela pelos cabelos, deu vários tapas e socos no rosto da mulher e acabou jogando ela ao chão, que acabou resultando ali em várias escoriações, né? Ela também foi agredida por uma outra mulher que estava junto com o seu ex-amásio. O que aconteceu foi o seguinte. A viatura, então, foi até o local e nesse meio tempo, tanto o ex-amásio quanto a mulher que estava com ele deram no pé. Deram no pé e sumiram, deixando a mulher lá bem uh, machucada no local. A mulher foi levada ali para o hospital lá em São João do Ivaí. Já em Lunardelli, na rua Rio Grande do Sul, a mulher estava apanhando do seu esposo, né? Após uma discussão, eles, o esposo foi lá pegou um banco e foi para cima da mulher que se defendeu. Um momento depois ele pegou uma faca e foi para cima da mulher novamente. Só que ela conseguiu ali se desvencilhar e conseguiu tomar a faca do marido. E esse acabou puxando os cabelos dela e levando ela para fora, né? Chacoalhando e dando tapas em sua face. Só parou porque o pai dele acabou gritando e pedindo que ela o largasse para que ele o alargasse, né? O mesmo disse. Que se a polícia fosse chamada, a mulher seria uma mulher morta, configurando também o crime de ameaça. Quando a polícia chegou no local, o homem teria ali se evadido pelos fundos do terreno e o, a vítima acabou sendo encaminhada para o hospital, ali em Lunardelli. É uma covardia atrás da outra e a gente tem visto que ultimamente tem aumentado e aumentado muito esses casos de violência doméstica. Aumentado em todo território brasileiro, principalmente nessa época de pandemia, que os maridos acabam ficando em casa e muitos, eu não sei nem por que casaram, né? Mas ficam em casa e acabam batendo nas suas esposas. Olha, a Lin Cruz Maltina neste final de semana, uma situação que deixou muita gente preocupada. Que foi ali o primeiro caso a ser divulgado. A prefeita Luciana Bueno emitiu um decreto onde, além das medidas que já estão sendo tomadas em outros locais do estado, também cria o toque de recolher no município das 5 horas da tarde às 8 horas da noite. A pessoa que teve o caso confirmado não teve o seu nome divulgado, porém existem muitas especulações. Existe uma outra pessoa também esperando. A divulgação do segundo exame ali no município de Cusmaltina. Mas o que se pede é que todos tomem cuidado, que utilizem a máscara, que utilizem ali os métodos de asepsia, porque é muito grande o número ali de pessoas que podem ter tido contato. Então, Vamos tomar cuidado, inclusive as pessoas que moram em Faxinal. muita gente de Cruzmaltina vem até Faxinal para poder fazer suas compras. Vamos continuar utilizando as máscaras, né? É aquela coisa, prevenção nunca faz mal a ninguém. E é, o município de Cruzmaltina agora tem o seu decreto com o toque de recolher às 8 horas da noite, né? Até às 5 horas da manhã do dia seguinte. Você. Que está nos assistindo aí, então tome todo cuidado com a sua máscara, utilize a sua máscara. Não vamos deixar nos levar por causa desta doença. né? E também, olha só, para você que tem o FGTS, você que já trabalhou com é, carteira assinada e teve algum emprego com carteira assinada e tem ali um fundo de garantia. Então é o seguinte, o governo federal, presidente da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, acabou falando em entrevista coletiva que o fundo de garantia por tempo de serviço será liberado nas próximas, num calendário que vai aí de junho a novembro. E o calendário eu já vou passar para vocês, tá? O calendário vai de junho até novembro e as pessoas têm que fazer, baixar o aplicativo Caixa Tem. O que acontecerá? Será criada uma conta virtual da mesma maneira que o auxílio emergencial. Para cada pessoa é, que for fazer o saque do FGTS, será criada essa conta. Então as pessoas terão que entrar aí no Caixa Tem, fazer com seu CPF e fazer o seu cadastro no aplicativo Caixa Tem. E depois que você fizer o cadastro no aplicativo Caixa Tem você vai poder ter ali dois casos. Um que é o crédito em conta, como é as primeiras parcelas do auxílio emergencial e depois para saque. O primeiro calendário ficou da seguinte maneira. Os nascidos em janeiro poderão é, fazer as movimentações, que é não a transferência, mas sim o pagamento de contas ou compras pela internet a partir do dia 29 de Junho. No dia 6 de julho, os nascidos em fevereiro. No dia 13, os nascidos em março. No dia 20 de julho, os nascidos em abril. No dia 27 de julho, os nascidos em maio. No dia 3 de agosto, os nascidos em junho. No dia 10 de agosto, os nascidos em julho. No dia 24 de agosto, os nascidos em agosto. No dia 31 de agosto, os nascidos em setembro. No dia 8 de setembro, os nascidos em outubro. No dia 14 de setembro, os nascidos em novembro. E no dia 21 de setembro, os nascidos em dezembro. Agora, para você que vai sacar ou fazer transferência aí do seu fundo de garantia em janeiro, no dia 25 de julho, vai receber quem nasceu em janeiro. No dia 8 de agosto, quem nasceu em fevereiro. No dia 22 de agosto, quem nasceu em março. No dia 5 de setembro, quem nasceu em abril. No dia 19 de setembro, quem nasceu em maio. No dia 3 de outubro, quem nasceu em junho. No dia 17 de outubro, quem nasceu em julho e agosto. No dia 31 de outubro, quem nasceu em setembro e outubro. E no dia 14 de novembro, quem nasceu em novembro e em dezembro. Então você não vai precisar fazer nenhum cadastro, mas você que tem aí o seu fundo de garantia. Se você tem mais do que R$ 1045, você vai poder aí retirar apenas R$ 1045. Se você não tem mais do que R$ 1045, você vai poder retirar aí todo o seu fundo de garantia, falou aí o governo. Então, fique atento para o calendário, né? E muitas pessoas até perguntaram: eu já posso entrar? Vai estar no caixa-tem? Não, vai ser conforme o calendário que foi divulgado aí pelo governo federal. É. Então fique atento aí para o saque emergencial. E olha, é, em faxinar, uma cena inusitada. Uma pessoa deixou ali uma bicicleta, daquelas Monarch, né? barra preta, é, barra circular preta deixou ali na frente de sua residência e ficou ali por cerca de 10 minutos fora da residência. Quando ele retornou, tinham roubado, furtado o pneu dianteiro aí da bicicleta. Olha só, o pneu dianteiro da bicicleta havia sido furtado. O senhor, né, a pessoa ali chamou a polícia, mas não tem suspeita de quem é o indivíduo que foi furtar o pneu. Olha, é o pneu da bicicleta que acabou sendo furtado aqui no município de Faxinal. Não tem mais o que roubar. O pessoal não tem mais o que roubar, tá complicadíssimo. E olha, para você que tem o WhatsApp, o WhatsApp lançou nesta segunda-feira uma nova ferramenta, uma ferramenta que vai permitir você fazer aí compras e fazer transferência de dinheiro através do WhatsApp. Ele vai funcionar como? Tem o um aplicativo ali, Facebook Pay. Você vai ter que se cadastrar no aplicativo Facebook Pay, né? E criar ali uma senha, um PIN com seis dígitos. A partir deste momento, você vai poder fazer ali transações. Inicialmente serão transações pelas bandeiras Visa e Mastercard, pelos cartões de crédito aí da Banco do Brasil, Cicred e da Nubank. Né, serão esses, essas as, os três primeiros cartões que serão utilizados e daí o que vai acontecer você vai chegar no estabelecimento vai poder fazer a compra através do aplicativo através do WhatsApp você vai poder fazer ali a transferência ou também não precisa da senha você pode utilizar ó, ali a sua senha o seu a sua digital então é algo uma novidade que vem aí para você que utiliza o WhatsApp, você que utiliza aí as suas redes sociais. E é uma novidade muito bacana. Para o consumidor não vai ter nenhum custo. Para as empresas, daí sim terá um custo que será o custo normal de um cartão de crédito, mas uma novidade que está chegando aí para você fazer pagamentos pelo WhatsApp com o Facebook Pay é novidades chegando aí na telinha. Pessoal, nós voltamos dentro de instante, só vou tomar uma água, é coisa rapidinha. Fique ligadinho, já voltamos. Olá, temos uma sugestão para vocês de faxinal. Vamos ajudar a nossa cidade a crescer comprando no comércio local. Estamos ajudando nossas empresas a gerar mais empregos. Fazendo com que a nossa cidade fique cada vez mais forte. Compre aqui no nosso município uma campanha TV Tribuna Digital. Esse sim faz milagres. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para a higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias como o novo coronavírus. E olha só, você pode interagir aqui conosco no Tribuna Digital. É só mandar aí, manda o seu boa noite, manda o seu alô, manda um recado para quem você quiser, que nós já estaremos aqui é, passando para vocês os recados. Vai dando o seu like, vai compartilhando. E daqui a pouco nós estaremos falando aqui o seu nome, dando aquele boa noite para você. E olha só, ali em Vaiporã, a solidariedade está pegando com o pessoal da Legião da Boa Vontade, a LBV. A LBV vai entregar uh, cerca de 150 cobertores para as famílias mais vulneráveis ali na cidade de Ivaiporã. O que acontece, né? É uma campanha emergencial da, LB, da LBV que arrecada doações de todo o Brasil. E vai estar aí entregando cobertores na região, na cidade de Ivaipurã. Já foi, foram entregues esses tempos atrás, cobertores ali em Rosário do Ivaí e em outras cidades da região do Vale do Ivaí. A entrega dos cobertores será realizada ali no Salão Nobre da Prefeitura, na rua Rio Grande do Norte, número 1000, a partir das 11 horas nesta terça-feira. A ação da LBV em parceria com o Departamento Municipal de Assistência Social de Vaiporã ocorrerá de forma organizada sempre aí com distanciamento de pelo menos um metro e meio entre as pessoas usando máscaras luvas e álcool em gel 70% é a solidariedade tomando conta aí não só uh, de um local mas aí um grande parabéns ao pessoal da Legião da Boa Vontade, que irá aí distribuir cerca de 150 cobertores aí pro pessoal lá da cidade de Ivaiporã. E olha só, ali na cidade de Cruz Maltina, um homem enciumado acabou quebrando o celular da ex. O homem relatou ali que estava na casa... A solicitante, na verdade, a vítima estava na casa da sua mãe, onde estava ocorrendo a festa de aniversário do seu filho. Quando chegou aí o seu ex-marido, seu ex-marido pegou o celular da vítima e viu mensagens dela e do atual namorado. Agora, vamos cá entre nós, né? Se é ex, por que, é que ele tem que se meter com o celular da ex-mulher? É ex-mulher. Então, aí acabou se metendo com o celular da ex-mulher. Ele teve um ataque de ciúmes, deve gostar ainda. Né? Estava no aniversário, porque, como é pai da criança, acabou ali indo no aniversário. Teve o ataque de ciúmes e veio quebrar o celular da mulher. E prontamente entrou ali em vias de fato. Né? A mulher e o homem entraram em vias de fato. E só terminou ali quando a turma do Deixa separou o casal. A vítima não apresentava lesões aparentes e demonstrou assim interesse em representar contra o autor do fato, sendo assim realizado patrulhamento. Porém, o homem tinha saído do local. É aquela questão. Imagina como que fica a cabeça do filho de uma pessoa dessa, de um casal desse, né? O casal que era para estar fazendo coisas boas, né? Acabaram. Aí é, perdendo, isso daí acabou. A criança que não tem culpa acaba vendo uma cena dessas. E olha, a agressão, a agressão covarde, foi aqui aconteceu ali no município de Ivaiporã. Olha o que fez esse cidadão. O cidadão em questão. Estava ali no município de Vaiporã, ele tacou um tijolo, isso mesmo, ele tacou um tijolo em direção, e numa briga com sua esposa, em direção à sua esposa, que estava com o filho do casal no colo. O fato aconteceu na rua Martim Afonso de Souza, onde várias pessoas indicaram ali à polícia a direção em que o autor teria se evadido antes, é, depois de ter cometido o fato. A polícia foi até atrás do meliante e conseguiu encontrar o acusado. E ele confessou ter jogado um tijolo em direção à sua esposa, onde acabou acertando a cabeça do seu filho de apenas um ano e sete meses. O ambulância do Corpo de Bombeiros foi até o local e encaminhou as vítimas até o hospital municipal ali de Vaiporã já que a criança estava com um corte na cabeça e um edema considerável na testa e a mulher com escoriações pelo corpo. O conselho tutelar também foi acionado e o condutor, ou o, o autor, foi encaminhado à delegacia de polícia civil para tomar ali as providências. Mas é ridículo o que um cidadão desse faz. Ele vai tacar, primeiro que já vai tacar um tijolo contra a esposa, né? Não quer? Então, quer brigar? Então, separa -se, só quer brigar. Então, já não, não quer mais ficar com a esposa, separa. Mas essa dita cara aí, o tijolo, é totalmente covarde, covarde a atitude deste cidadão lá no município de Grandes de Ivaiporã. E olha, você já fez seu imposto de renda? A declaração do imposto de renda esse ano, a Receita Federal, faltando 15 dias aí para o prazo da entrega, declarou que já recebeu até a hora do almoço deste, desta segunda-feira 19 milhões 142 mil declarações. Esse número representa 60% da expectativa de entrega que são 32 milhões de documentos. Então, o supervisor nacional do imposto de renda, Joaquim Adir, ele fez o alerta para que o contribuinte não deixe para a última hora e não acabe aí tendo que pagar multas. Para quem tiver dúvidas ou dificuldades no preenchimento da declaração do imposto de renda, em parceria com diversas instituições de ensino, tem o um núcleo de apoio contábil e fiscal. Segundo a Receita, através dele o contribuinte recebe é, o atendimento virtual e gratuito. É, para esclarecimentos e também você pode tirar dúvidas no site da Receita Federal. Não deixe para a última hora, o brasileiro tem essa questão de deixar tudo para a última hora e daí vai deixando tudo para a última hora e acaba não dando tempo de fazer o que é necessário. É? Infelizmente, acontece e acontece muito isso. Pessoal, vamos saber, como vai ficar o tempo nesta terça-feira? Vamos à previsão do tempo com o Climatempo e Larissa Magalhães. Uma massa de ar seco vai predominar sobre a região sul do país nesta terça-feira. Mas a circulação de ventos marítimos vai estimular o aumento da umidade e favorecer a formação de nebulosidade sobre parte da região. No leste do Paraná e de Santa Catarina, a previsão é de predomínio de céu nublado e poucas aberturas de sol. No litoral dos dois estados ainda pode chover fraco em alguns momentos do dia. Já a previsão para o extremo sul gaúcho é de chuva passageira no período da manhã. Nas demais áreas da região sul, o sol vai brilhar forte e não tem previsão de chuva. A mínima prevista é em Porto Alegre de 13, máxima de 26 graus, mínima de 16 e máxima de 23 graus em Florianópolis. Opa, voltamos. Eu tô péssimo com o som hoje. Mas vamos lá. Bom, o pessoal ali de Jardim Alegre, em Jardim Alegre aconteceu um caso aonde um adolescente, ele estava em surto. E estando em surto, a sua mãe acabou vendo ele em surto e estava passando, uh, ele estava na Rua Bahia, estava passando uma pessoa pela Rua Bahia. Quando o adolescente em surto... Acabou sendo visto por essa pessoa. Essa pessoa acabou agredindo o adolescente com socos e um pedaço de bambu. Acabou dando uma bambuzada neste jovem, neste adolescente. A mãe, vendo tudo isso, acionou a polícia. A polícia foi até o local e tentou encontrar o agressor, porém não teve êxito em encontrar este agressor. Ali na cidade de Jardim Alegre. É, infelizmente é aquela questão, né? A mãe está vendo as coisas acontecerem, o filho tem ali um problema, que a gente sabe que é triste para quem tem um problema assim, e acabou o filho sendo agredido na frente da mãe. A mãe foi atrás para saber o que estava acontecendo. Mais alguma coisa mais uma vez, coisas tristes acontecendo, né? E olha só: é. Um crime que está trazendo mistério ali na região de Tamarana. Dois corpos foram encontrados dentro de um veículo totalmente carbonizados ali na região de Tamarana. A polícia civil. Abriu ali investigação para apurar o suposto crime, onde os dois corpos foram encontrados dentro de um veículo carbonizado na noite deste domingo, na PR-445, próximo ao distrito de Irerê, trecho entre Tamarana e Londrina. Segundo informações, o veículo é um Honda City Prata, por volta onde por volta das 20 horas e 30 minutos. O crime foi registrado ali pela Polícia Militar, que recebeu o chamado de uma pessoa que informava que tinha um carro no acostamento em chamas. Chegaram no local a PM e os bombeiros constataram que havia um motorista e um passageiro no banco de trás, ambos carbonizados. Também havia indícios de que a pessoa do banco de trás estava amarrada. Com a chegada do IML de Londrina, os corpos foram removidos. Não havia Indícios de que era um acidente. Coisa triste, coisa triste e que deixa aí a polícia com a pulga atrás da orelha para desvendar mais esse crime ali na cidade de Tamarana. Na cidade de Tamarana, dois corpos foram carbonizados. É triste, triste. Triste. E olha só, aqui a Secretaria de Muni Municipal de Saúde de Faxinal divulgou nesta segunda-feira o um novo boletim do coronavírus. E tá aí os dados para você conferir. No total são 1.596 atendimentos e muita gente até estava questionando. Ah, são 1.596 atendimentos, 10% da população de faxinal suspeita de coronavírus? Não. Na verdade é que todas as pessoas que apresentam os sintomas, eles estão sendo testados. Isso serve para garantir se a pessoa tem ou não os sintomas de coronavírus tem ou não a doença. No total, né? Essas pessoas foram procuradas e foram atendidas com sintomas de gripe. 1.596 pessoas. 47 pessoas tiveram o resultado dos exames colhidos e já foi descartado o Covid-19. Três foram confirmados. O dos três casos um caso esteve em faxinal, que foi vindo do, do in exterior. E também os outros dois casos foram de fora do município. É aquele. Aquela pessoa que esteve em um posto de combustível dentro do limite de, do município, mas não chegou a passar sequer pela cidade. E a outra pessoa que estava internada lá em Maringá. Os três estão curados. Treze pessoas estão em monitoramento domiciliar. E aí? Cinco pessoas estão aguardando o resultado. Hoje chegou um resultado logo pela manhã, mas esse resultado deu negativo, então deu negativo esse resultado. Porém, foram colhidos mais dois exames nesta segunda-feira aqui no município de Fastinal. E olha, temos aqui pessoas que estão entrando em contato conosco, já vamos mandando aqui um alô para todas essas pessoas que vão entrando em contato conosco, tá? É... Já pode ir mandando ali o seu, ok, o seu boa noite. Boa noite para Márcia Carneiro Martins que está nos assistindo. É... Boa noite também, a Márcia também enviou ali um, um emoji para gente. Boa noite para nossa amiga Rosângela Alves que sempre tá ligadinha também. E boa noite para o nosso amigo Ederson Lopes, que está ligadinho. Boa noite e a você, a você que está entrando em contato e sempre está assistindo aí ao nosso jornal o Tribuna Digital. É sempre um prazer estar aqui conosco. Pessoal, ficaremos hoje por aqui, mas amanhã, se Deus assim nos permitir, estaremos de volta. E. Hoje, como teve a reunião da Câmara, foi um pouquinho mais tarde, mas estaremos de volta um pouquinho mais cedo, trazendo tudo o que aconteceu em Faxinal e na região aqui no seu Jornal Tribuna Digital. Fiquem com Deus e até amanhã, se assim Deus nos permitir. Até lá, até mais, tchau! casada Chega de videogame, hein? Isso faz mal pras vistas. vista se ligue, mãe. Isso é um jogo online. Não tem como de parar. É, tia, já vai acabar. Ô, oh, mãe, por que, que você desligou o roteador? Eu não desliguei nada, filha. Essa internet que você me fez contratar que chega às seis da tarde e cai. Lá em casa também é assim. Ai, aquela outra internet que eu tinha, como era boa, hein? Eu podia dar bom dia no zap zap da família, ver as minhas receitas. Agora essa internet que não fumega? Ai, meu santinho, traz a minha internet de volta. Alguém tá sem conexão? Eu. Prazer, eu sou o santo de casa, santo dos provedores de internet local. Provedor que você <laughs> deixou de lado, né? Pra contratar essa mega operadora que sempre te deixa na mão, não é? Tesão, Santo? Yeah, man. Ih, mãe, Santo de casa não faz milagre, Eu faço sim, eu faço milagre na conexão na internet. Comigo, o teu jogo não trava, o download é rapidão e eu nunca te deixo na mão. Quer ver? Pronto, sua conexão está ativada. Viu, Guri? Agora veja se sossega ou fácil. Tá e tá você, seu santo, muito obrigado, viu? Agora eu preciso ir porque eu preciso mandar uma corrente no WhatsApp zap da família. Sai. Valorize os provedores de internet da sua cidade. Esse sim faz milagres.